E meu pai que acha que sobiar vai trazer vento. Grupo do Machado de pano na cabeça. Você é igual um louco subiando. Tô chamando vento. Ah, só tá vendo? Coisa de. Tá morrendo de Já tem a mente antiga, lá do tempo do deserto, o povo do deserto. Ignorante. Fala sério, Jorge, vai ser burro. Você não é criança pra se iludir, não. Subiando, chamando vento. Ai, meu Deus. Quem manda o vento é Deus, Jorge. Puxa, Ai, tá caindo. Ai, de inteligência demais. Ai, eu chamei, como é que foi? Ai, Ai, pai. Sai, foi eu que chamei, viu? Foi demais. Chama aí, Joel. Subia, Jorge, subia. Subia, Joel. Subia, Joel. Já não sabe subir, não. Ai, meu Deus. Eu tô pegando, não sabe subir, não. Mas Caju, ninguém sabia subir, não.